Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para um vídeo diferente, galera. Hoje eu decidi fazer um desenho à la Jelly aqui no lapisão para vocês, para o desafio do nosso amigo Jelly Clash. Então é isso aí, já vai deixando seu like, se você é novo no canal, se inscreva aí. E é isso aí galera, bora conferir o vídeo. Bom galera, então esse aqui é o meu desenho, um desenho pica das galáxias aí, daquela brincadeira entre a Pekka, se ela é homem ou mulher. Então eu fiz aqui um bárbaro e a arqueira pra ver quem que, logicamente que é mentira né galera. Eu copiei o desenho aqui, ó, o desenho tá aqui atrás, não sei se vocês conseguem ver. Esse desenho aqui não foi o que fiz, eu nem tenho a capacidade de fazer um desenho desse, nem a pau, mano. Mas agora eu vou pro meu desenho real. Galera, agora sim terminamos o nosso desenho. Olha só que coisa linda. Bom galera, logicamente não deu pra ver bosta nenhuma, então eu vou mostrar aqui pra vocês agora. Eu acho que agora sim vai dar pra vocês um pouquinho melhor. Ó, este nada mais é do que o nosso mega servo mais pica de todos. Se você acompanha a série de Gart, você tá ligado que o meu mega servo é o melhor de todos. É isso aí, agora segue o vídeo de produção. Pra quem não tá conseguindo decifrar que tropa é essa, eu vou até colocar uma do lado da outra aqui, ó, galera. Essa é o Mega Servo, tá? Só pra vocês se ligarem aí que essa é a tropa Mega Servo. Logicamente, galera, eu estou zoando, vocês sabem que eu desenho mal para um caramba. Isso aqui é um dos posters antigos que eu tenho. A pessoa até pergunta de uns bagulhinhos que eu tenho aqui assim, ó. Eu tenho até, quer ver, eu vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Ó galera, eu tenho um outro aqui que eu fiz também da bruxa. Na verdade não foi eu que fiz, mas foi um cara, um parceiro meu. Tem aqui do Rei da Rainha, não sei se dá pra vocês verem direito porque tá escuro, enfim. Mas tá aqui ó, é meio que o rei pedindo a rainha em casamento. Tem esse daqui da Pekka. Se eu não me engano tinha mais um desenho que eu acho que era de todas as tropas, só que eu acho que eu não tenho ele aqui. É galera, eu não tenho ele aqui. Não sei o que eu fiz com ele, sinceramente. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. Deixa seu like, se você é novo no canal, se inscreve aí. É nóis, galera, até o próximo. Se vocês querem mais Gartic, bota aí nos comentários. E é nóis, tamo junto.